Você que nos acompanha aqui pelo Notícias Agrícolas, eu sou Letícia Guimarães e a gente começa agora mais um boletim e dessa vez a gente fala sobre o mercado do leite. Quem está aqui então para trazer esse assunto e trazer detalhes para a gente sobre esse mês de março e sobre esse encerramento do primeiro trimestre de 2022 é o Andrés Padilha, que é analista de mercado do Rabobank. Seja muito bem-vindo, Andrés. Olá, Letícia. Tudo bem? Tudo certo, Andrés. Vamos começar então falando isoladamente desse mês de março, né? Como que a gente encerra então, realizando esse pagamento ao produtor referente ao leite captado no mês de fevereiro. Houve aumento no valor pago, numa média, né? Que a gente sabe, que existem diferenças, né, entre as bacias leiteiras aqui do Brasil, mas de uma forma geral, nessas médias que são realizadas pelas consultorias e entidades, o que que a gente conseguiu observar? Bom, a gente está vendo sim um aumento no preço pago ao produtor, então acreditamos que a média do mês ficaria aí em torno de 2,25. O preço dos spot ele já vem subindo fortemente aí nas últimas semanas, então de fato estamos vendo um aumento da demanda por parte da indústria e justamente no momento no qual o produtor está com problemas de margem, né? Então os grãos num patamar bastante alto. Fertilizantes, energia, combustíveis, tudo isso pressionando o produtor. Então, a demanda da indústria aumentando e pouca disponibilidade no campo. Então, a gente tem esse olhar com uma captação menor, uma procura maior pela indústria e esse aumento de preços. Mas esse aumento, ele é, vamos dizer assim, proporcional a essa situação que a gente tem de menor captação e de maior procura pela indústria ou não? Ele já está batendo mais ou menos num teto do que lá na frente o consumidor consegue aceitar? Bom, eu acho que temos vários temas ali, né? Por um lado, esse aumento de preço vai compensar de alguma forma parte do aumento dos gastos, dos custos, né, do produtor. A indústria, ela vem repassando já um preço mais alto pro varejo, pro consumidor final, mas ainda as margens na cadeia estão em um patamar baixo. Então, mesmo com esse aumento do preço pago ao produtor e do preço do leite fluido e outros produtos no varejo, a indústria também está com uma margem baixa ainda, né? Então, é uma situação que ainda é desafiadora tanto para o produtor como para a indústria. Certo, então só para ver se eu entendi, a gente tem uma absorção então entre todos os elos da cadeia, cada um então absorvendo um pouquinho dessa alta nos custos de produção para não bater lá na ponta consumidora e dar aquele efeito rebote, né, do consumidor se afastar das compras. Sim, eu acredito que é isso um pouco. Refletindo essa baixa disponibilidade de leite no campo nos últimos meses, né? Então, a gente deve ter uma queda no, na produção brasileira aí no primeiro trimestre. Mas, por outro lado, a indústria já está começando a observar uma leve melhora na demanda, né? Então, antecipando esse consumidor numa situação um pouco melhor, a indústria está repondo estoques e está voltando a aumentar sua produção. E essa melhora na demanda que a indústria tem observado, ela se deve ao quê, Andrés? Bom, apesar da situação da inflação ainda ser bastante desconfortável, né, a gente tem alguns pontos que podem começar a ajudar o consumidor. Então, por um lado, teve o reajuste do salário mínimo em janeiro, né, 10%. Aí você tem o Auxílio Brasil já entrando com um valor mais elevado. Você tem agora a liberação de saques do FGTS, que começa em abril. Vai ter alguma antecipação de 13º do INSS. E os dados de desemprego mostraram uma leve melhora. Então, acho que essa conjuntura de vários fatores começa a dar algum alívio para o consumidor. E a questão da captação, né, do que está acontecendo no campo. Essa captação ela está menor porque a gente tem são os problemas climáticos, né? A gente teve bacias leiteiras com muitas chuvas, outras com poucas chuvas ou nenhuma chuva, ou é relativo aos custos de produção. O que que está interferindo nessa captação? Bom, Letícia, eu acho que está refletindo uma situação bem difícil para o produtor de leite que começou lá no segundo semestre do ano passado, né? Então,
Lembrando que os grãos foram para um patamar recorde aqui no Brasil. O inverno do ano passado teve uma seca muito, muito forte, né? Então, o produtor ele vem no segundo semestre de 2021 muito difícil. Então, ele começou o ano numa situação de margens muito apertadas, produtores menores e com escala baixa sofrendo muito. Então, o produtor estava numa situação pouco estimulada agora no começo do ano. Então, isso está refletindo, né? Não é de uma hora para outra que os preços sobem e já aumenta muito a produção. Alguns produtores conseguem, né? Mas, na média, foi um primeiro trimestre difícil, problemas climáticos no sul do país também impactaram. Então, e os grãos ainda num patamar muito caro, né? Isso sem falar da inflação de energia, combustíveis que também. E fertilizantes que acabam impactando o produtor. Certo, essa cesta toda então de custos de produção vem aí apertando as margens não só do produtor, mas de todos que compõem os elos dessa cadeia produtiva. E ampliando um pouquinho, Andrés, né, a gente está encerrando então esse primeiro trimestre. Como que a gente consegue analisar então entre janeiro e março como que foi esse período para o mercado do leite? Bom, Letícia, eu diria que janeiro foi um mês muito, muito difícil. As vendas caíram bastante na maioria das categorias. Fevereiro já foi um pouquinho mais estável e março começa a mostrar uma melhoria. Então, acho que começou pior do que terminou esse primeiro trimestre. Vai ser provavelmente o segundo trimestre melhor para a indústria. E o produtor começa a ver alguns benefícios com esse aumento de preço no campo, né? Então, eu diria que, apesar de ser um trimestre muito difícil, ele termina melhor do que começou. E a gente tem alguma outra influência para melhora, então, dessa situação no segundo trimestre? Porque aparentemente os custos de produção a gente vai ver eles bem sustentados ainda, né? O que que vai fazer essa movimentação dar uma melhoradinha? Sim, sem dúvida, eu acho que ainda é uma situação bem difícil, olhando os custos. Eu acho que o que pode ajudar um pouco é essa reação positiva do consumidor, né? Então, como eu falei, esses pontos começam a ajudar um pouco o consumo. Mas, assim, eu acho que ainda é um momento de margens bastante apertadas, tanto para o produtor como para a indústria. Mas pelo menos começamos a ver uma melhoria, né? Então, esses dados de desemprego melhorando, a pandemia entrando numa fase muito mais tranquila, né? Quase que final, isso faz com que o consumo comece a voltar de uma maneira um pouco mais forte agora, a partir de abril. E esse consumo, Andrés, detalhadamente, a gente tem o leite líquido, a gente tem o leite em pó, a gente tem iogurtes, queijos, enfim, toda uma cesta aí de lácteos. Esse consumo que vai melhorar, ele vai ser para os alimentos mais básicos ou a gente deve começar a ver uma melhora naqueles produtos com maior valor agregado? Bom, Letícia, a gente acredita que os produtos de maior valor agregado vão demorar ainda mais para voltar a ter uma recuperação mais forte. Então, num primeiro momento, são os produtos mais básicos de leite fluido, queijo mussarela, queijo prato, até um pouquinho manteiga, começam a ter uma recuperação um pouco melhor. E os produtos de maior valor agregado vão ficando para depois, né? Ainda o consumidor está numa situação de endividamento alto, inflação forte, então esses produtos vão ficando, para uma segunda fase, né? Ou seja, também dá para deduzir por aí que a indústria ela está atrás desse leite spot, mas então direcionando para a produção desses produtos mais básicos, né? Deixando um pouco ali de lado, né? A produção desses itens com maior valor agregado. Isso mesmo. Priorizamos os produtos mais básicos, até porque o volume maior está ali, né? Então, as indústrias maiores elas vão focar nesses produtos, conseguem repor estoque, estão repassando preço, então conseguem ter um segundo trimestre um pouco melhor. E depois, dependendo de como avance o ano, eles voltam a focar nesses produtos de maior valor agregado. E a gente estava falando então em demanda, né, para esse próximo trimestre. O que que a gente pode esperar a respeito da produção, da captação para esse próximo trimestre?
Bom, a captação ela deve começar a reagir um pouco, né? Porque o clima, bom, o clima parece que está numa fase um pouco mais estável. Esse preço mais alto do produtor começa de novo a estimular a produção aos poucos, né? Então a gente deveria ter alguma reação aí na captação, mas de fato vamos ver talvez crescimento mais claramente só no segundo semestre do ano. Então ainda é um trimestre desafiador para a produção no campo. Certo. Andrés, muito obrigada pela sua participação aqui com a gente no Notícias Agrícolas. Você é sempre muito bem-vindo. Muito obrigado, Letícia. Prazer. Estivemos aqui, portanto, com o Andrés Padilha, que é analista de mercado do Rabobank, nos trazendo então um panorama a respeito do mercado do leite, tanto para esse mês de março, isoladamente, quanto para o primeiro trimestre de uma forma geral. E segundo ele, o primeiro trimestre, começando com o mês de janeiro extremamente desafiador, fevereiro um pouco mais estável e março com um pouco de melhora, tendo em vista a questão da relação entre oferta e demanda, ou seja, uma captação de leite menor, tanto pela questão climática que prejudicou as pastagens, quanto pelo aumento dos custos de produção, que desestimulou então o aumento da produção de leite no campo. E também pela questão da demanda, que foi melhorando por alguns aspectos macroeconômicos, como, por exemplo, a liberação do saque do FGTS, Auxílio Brasil, melhora então nos índices de desemprego, e isso então foi auxiliando a retomada então de uma demanda um pouco mais aquecida, e demanda essa mais por produtos básicos, né? Então, aqueles produtos lácteos com mais valor agregado vão ficando ainda um pouquinho de lado. Segundo o Andrés, a indústria vai se concentrando na produção de produtos que são mais básicos na mesa do brasileiro e com todos os elos da cadeia produtiva absorvendo um pouco essas altas no custo de produção que devem perdurar aí pelo menos até então a virada do semestre, segundo ele. E a gente fala isso não só a respeito dos grãos como milho e farelo de soja que fazem parte da ração dos animais, a gente fala de fertilizantes que compõem aí então, a questão das pastagens, né, que ajuda no vigor das pastagens, a gente tem a energia elétrica, tem também os combustíveis, então, toda uma cesta muito complexa de custos de produção que acaba influenciando e todos os elos, então, absorvendo um pouquinho para não chegar, esse aumento na integridade até a ponta consumidora e isso afugentar, então, o consumidor. Então, por enquanto, a gente tem sim um aumento nos preços, de acordo com o Andrés. Numa média, né, aqui pelo Brasil, se em fevereiro a gente teve um pagamento em torno de R$ 2,14 por litro, agora o pagamento de março referente ao leite captado em fevereiro tem um pagamento médio de R$ 2,25 por litro. Então pode ser que com esse ligeiro aumento o produtor se anime um pouco mais em voltar, né, a produzir mais leite e a gente tem uma oferta um pouquinho maior, mas ainda assim, segundo trimestre desafiador para o mercado do leite. Eu encerro por aqui, mas daqui a pouco tem mais informações para você. Notícias Agrícolas, 25 anos ao lado do produtor rural. Participe das nossas mídias sociais, no Facebook, Notícias Agrícolas, no Instagram, arroba Notícias Agrícolas, e em nosso Twitter, arroba NoteAgri. E para assistir todos os vídeos, se inscreva no YouTube, na Twitch, no Notícias Agrícolas Oficial.